importante no reino. Pedro se achava alguém importante. Ele era importante. Porém, irmãos, a gente tem que tomar cuidado, porque quanto mais é dado, mais será cobrado. Quanto mais eu ganho, quanto mais eu recebo, quanto mais Deus permite pela misericórdia me dar, mais Satanás vai se levantar contra a minha vida. Eu gostaria de mencionar um texto lá no livro de Jó. Porque Jó, irmãos, a Bíblia fala lá no capítulo 1, nós tivemos um estudo lindo aqui sobre Jó ontem. E Deus aqui, só para me introduzir, para me entrar nesse texto. A Bíblia fala lá no capítulo 1 que Jó era um homem justo, reto, temente a Deus e se desviava-se do mal. O próprio Deus, irmãos, fez testemunho de Jó. Falou com as qualidades que Jó tinha. E a Bíblia vai dizer, irmãos, que Satanás, ele pede permissão para Deus para tocar em Jó. E Deus permite isso. Deus permite, você conhece a história, foi cantado aqui. Jó passou por um período difícil da sua vida, onde ele perdeu bens, onde ele perdeu filhos, onde ele perdeu saúde, onde ele perdeu tudo, mas ele não perdeu a sua fé. E aqui eu gostaria de abrir um parênteses, eu não vou pregar sobre Jó. Você pode perder tudo nessa vida, mas não perca a presença de Deus que há em ti. Glória a Deus. Porque o